O Centro de Atendimento à Pessoa Idosa, o CAP, continua precisando da ajuda da comunidade tapense. Os motociclistas do motogrupo Alma Estradeira estão promovendo mais uma campanha de doação de alimentos não perecíveis. Para colaborar, você pode entregar a doação de leite, alimentos ou fraldas geriátricas tamanhos M e G na Borracharia do Paulinho, na Avenida Getúlio Vargas. A colaboração da comunidade é muito importante para as 13 idosas que moram no CAP. As doações também podem ser efetuadas direto na sede da entidade, na Avenida Camaquã, número 551. Colabore e faça a sua parte!